Mãe avisa quando vai chover, para não dormir tarde, para comer mais salada. Mãe sabe tudo. Até que o comércio de Santa Maria estará aberto no domingo, dia 5 de maio, a partir das 14 horas. Aproveite e não deixe sua mãe esperando pelo presente. Uma iniciativa CDL Santa Maria e Sindilojas.